Quem passa pela Praça Padre Alberico, no centro de Piuí, pode ver que a estrutura da árvore de Natal já está pronta. A árvore tem cerca de 20 metros de altura e agora vai receber a decoração e a iluminação. Na rua Arthur Rodrigues da Costa, de frente à Polícia Militar, também já foi montada a decoração no canteiro central. Bem, de acordo com o secretário de Cultura e Turismo da Prefeitura de Piuí, o projeto Natal Iluminado terá início no dia 1º de dezembro com a carreata da Associação Comercial, chegada do Papai Noel e show com a dupla Breno e Vitor na Praça Padre Alberico. Bem, no dia 21 de dezembro, show com Érico Rocha. No dia 22, Gabriel Ferrari, Adilson e Arildo e sorteio de prêmios da Associação Comercial. Já no dia 23 de dezembro, apresentação do grupo Coisa Nossa. Bem, o secretário Thiago Santos disse ainda que dentro das árvores de Natal haverá apresentações da Lira São José, sarau do projeto Reconstruindo Vidas, além da apresentação do coral Vô Chico Branco, músicos e alunos da Casa da Cultura de Piuí e também grupos seresteiros.